Gosto tanto de Hollywood, foi até com o McCree. Cadê? Cadê a galera? O que, que vocês vão jogar? Eu vou jogar de Divo, então. McCree. Na moral, eu vou de Hans. Eu nunca joguei de Hans na minha vida. Ah, não, Drift. Não experimenta, não. Poucos heróis ofensivos, galera. Porra. Nenhum tanque. Calma. Poucos tá heróis ofensivos. Você, agora só falta o Scraft pegar um Reaper e GG. A justiça não vai. Sobra um ainda. Acho que ele vai pegar. Ele vai pegar o Zenatia. Zenatia, ó, Zeniata. Eu sempre falo Zenatia, velho. Eu sempre falo Zenatia. Eu sempre falo Zenatia, velho. Caralho, que da hora essa pichação, o jeito que ela ficou, do escudão. Ela ficou tipo tridimensional, caralho, que foda. Aí o cara vai puxar por cima, é um. Não, olha, ficou muito louco. Ah, agora pode estragou. Toma aqui, ó. Toma aqui, ó. Toma. A minha veio primeiro. Para. Fica combinada a minha que é tua, vai. Para. Para. Em 30 segundos. Para. Muito obrigado. Tá, o E é o pra vários lados e o shift. Parou com essa aqui, porra. Ó, deixa eu mostrar como se faz, deixa Patife. Deixa eu mostrar como se faz. Você me lembra alguém. Já não matei você. Você me lembra alguém. Nossa, o tamanho da cabeça dessa Mercy parece eu. Olha que jaca. Ui, tomei. Ó, oh, não, tá quase morrendo, não. Tem baixo também. Tem uma Widow. Ai, tomei. Tem a Widow. Ai. Ai, tem as webcam da... Caralho, é pica pra acertar o time da flecha do Hanvin, mano. É, mas quando você pega fica muito fácil porque o hitbox dela é gigantesco. Nossa, o Mike não tava sozinho. Caralho, mano. Tem ponto de saúde, mano. Não, viado. Caralho, essas turretinhas dessa mina, velho, me estupraram. Tô de vida, cadê o Yona? Tá, não. Eu morri. Eles tão com TP, mano. Rodrigo, tem que usar o shift dele sempre que possível, tá? Pra mostrar onde os caras estão. Tô fazendo. Ah, Ezarya não dá, né? Ezarya não dá, né? Ezarya não dá, né? E o E dele, você não mira no cara, você mira no chão. É, no chão perto do cara. É, no pé. Ele vai bater e vai... Vai subir. Vai dar milhões de flechadas no cara. Ai, que ódio. De volta ao jogo. Mano, e essa fara que tá mais no chão do que no ar? Quero entender até agora isso. Ah, mano, caralho, tô jogando muito mal, velho. Nossa senhora. Uma torre deles no bar ali que tá muito chata, velho. Você pode abandonar seu corpo, mas nunca a sua honra. Nossa, eu vou puxar o porcão. Se quiser tirar o tanque, pode tirar o. Ah, eu tô de ult, deixa eu só usar a ult depois eu troco. Ah, eu tava com a ult do Hanzo. Nossa, que vacilo. O cara deu um TP do meu lado só pra voltar, velho. Entendi porra. Eu esqueço essa parada de fazer a ult antes de trocar o personagem. Eu também, acabei de jogar uma ult do McCree fora. Vai, bora ganhar essa porra. É muito webcam, velho, era isso. Vai acertar as contas, vai acertar as contas. Ah, o Reaper me levou. Boa. Tem TP, tem que achar o TP dele. Ah, tá aqui na minha esquerda o TP. Aonde, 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 aonde? Na minha esquerda aqui, na minha esquerda aqui fora. Pode estourar. Vai que eles passaram reto por mim. Ué? Essa porra. A miara tá miada, Idris. Eu tô procurando TP, mano.
Cidade Suprema está pronta. Ah, não toma de TP não, a mina tirou a... Aonde? What? Ah, mano, quem me comeu? A sniper tá aqui atrás. Ah, as bombinhas desse filho da puta, tomar no cu. Pega cu. Tá aparecendo dano pra vocês ainda? Um não vi, não reparei, mano. Estão escoltando a carga! Vamos seguir adiante! Então, mano, tem um Reaper aqui, ó. Treinando através dessa ponte. Puta, a hora que eu roquei ele, eu vi o roxo. Olha, tá aqui atrás. Tá bom. Morreu. Boa. Ah, meu, não desista dos seus sonhos. Vai ser um suporte igual eu um dia. Tô treinando. Vem, vagabunda. Deixa a piranha. Cadê ela? Pega ela, pega a rua. Pô. Ah, aqui tá aparecendo dano. Deixa eu ajudar. É. Caralho, o Lúcio não morre mais com o tiro do portão, mano. 3 tiros, 85 de dano. Mano. Na internet que eu dei, ó. Atrás, galera. Passar quando atrás. Nossa, caralho. Ah, ficou muito miado, mano. Ah, tô jogando demais de Genshin, que coisa gostosa. Boa. Porque eu tô um idiota de Mercury, eu tô jogando bem de Genshin. Bora, Carrinho, abre a porta já, acelera. É, eu também tô aqui agoniado. Tancrash, da área ali. Coloca shield no meu cu. Ah, não, os dois não dá, os dois não dá, não dá, ajuda, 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 ajuda. Embaixo, hein? Vai variar. Vem, Aninha, vem, Aninha. Agora tá sem shield, né? Ó, cadê ela? Vamos, vamos, só um puxão, puxão, puxão. Caralho, joguei horrores, vai tomar no cu. Vou ficar ali meio avançado. Eita porra. Vai dar TP em cima do escudo aí, ó. Gênio. Morreu. Sabia que ele ia ultar, mano. Ó o pneu, o pneu. Por cima. O pneu me matou, mano. Quase levei a dele. 11 abates em série. Puta que pariu, que delícia. E mudou a música. É, tá uma música mais tensa, ó. Pô, morreu geral? Pera aí, Lud, tô só você, mano. Eu tô morto. Tô Jute. Nossa, tá todo mundo aqui. Ah, tamo também, tamo atrás de você aqui. A gente confia no seu escudo. Porra, confia não. Nossa, Dragon, eu vou lá com o Ninja, vou ajudar o Ninja. Eu tô lá atrás dele, tô dando dano. Ele já tá... Ah, morri. Matei. Hora de acertar. Ganhamos. Boa, time. Linda boa. Demais. Eu passei pra. Porra! 19 beautiful. Kills. Essa foi caralho. Cara, eu tô ali mó atrasadão, mano. Jogada da partida. Aí, Drizinha. Você viu que essa é que eu morri? É, foi essa mesmo. Eu morro no final dessa jogada. Porra? Caralho. Nossa. Não foi bonita. Eu vou botar em mim. Bem, né? Porque foda-se. Caralho, Ana nem aparece. É um suporte tão ruim que é a primeira vez que eu vejo um suporte não aparecendo.
Vai, time, bota em mim pra ter outro épico. Ih, é o time que traía. Eu votei. Foi o Ione, ele ficou ele aí. Aí o Ione invejosão. Não apareceu. Ione é assim. Invejoso pra caralho. O Drizzy tá esculachando aí. Invejou. Eu não vou.